Testei esse mini aspirador de pó nesse teclado velho que estava jogado no fundo da casa e olha a sujeira. Tive que colocar a escovinha para ajudar a desgrudar a sujeira dele e foi impressionante a aspiração dele. Olha como o filtro ficou sujo. Tentei aspirar também esses pedaços de pães aí, uns pedaços maior, outros menor. E o carpete do carro também tive que usar a escovinha para desgrudar a sujeira e até que ficou bem limpo, olha aí. E ele é também um soprador. Review completo no canal.